Ó, você vai clicar no Edit, né? Vai dar um Enter no Stage 7. Aí você vai em Zone Edit. Vai no Media Edit. Aí você vai descer aqui, né? Generator Out. Aí você vai colocar Off. Aí você desliga o som do Prívia. Aqui você desliga o som das saídas MIDI e aqui você desliga o som do USB, entendeu? Aí beleza, aqui você tá na zona 1. Tá vendo aqui, ó? Z1. Você vai apertar aqui, ó. Esse botão aqui, tá vendo? Esse botão aqui, ó, a hora que você apertar ele, eu vou apertar aqui, vai mudar a zona, tá vendo? Ó, zona 2. Aí você vai desativar a zona 2 também. Aí você aperta esse de novo, vai para a zona 3. Aí você desativa a zona 3 também. E assim na 4 também. E aí, a hora que você desativou todas as zonas, você vai lá, né? Eu não vou salvar o meu aqui. Aí você vai apertar o Right, né? Aqui. Para salvar, tá bom? Aí você dá um Enter e finaliza e salva.